Na aula passada, a gente tava considerando duas coisas sobre o Império Romano, né? Sobre o Império Romano e, por consequência, da língua mesma dos romanos, que era o latim, porque a gente está pensando num estudo, no sentido macro, vamos dizer, do português, pensando todo o processo até chegar aqui. Então a gente partiu do panorama, tome o cuidado de nunca dizer panorama geral, porque panorama já quer dizer uma visão geral. A gente deu um panorama breve sobre a situação histórico-política e geográfica dos latinos no seu surgimento e das suas vicissitudes, né, das suas dificuldades, e também como eles superaram e transformaram-se, obviamente, isso muito muito rápida e curtamente, e também como a língua latina se difundiu, alguns dos motivos que estavam por detrás disso, e quando finalmente a língua latina vai tomar uma característica mais, vamos dizer, mais metafísica, mais filosófica, mais artística, é a partir do domínio do grego. E aí terminamos com um mapa que mostrava a máxima expansão do Império Romano. Pronto. E aí acabamos a aula semana passada ali. Hoje a gente tem dois pontos. Um, que é ainda referente a esse primeiro capítulo, a língua e os romanos, e o outro, que é já propriamente o segundo capítulo, que será algumas considerações sobre o latim vulgar e o latim clássico, para confirmar algumas das coisas que já apresentei, que comecei a apresentar na aula passada. Bem, então vamos aqui à nossa apresentação. Eu acho que dá para vocês verem aqui, né, o cursor, ocasionalmente eu vou precisar dele. Aí a gente pensa já aqui aquilo que eu tinha brevemente falado na aula passada, que mesmo antes de o grego, a forma do grego, a estrutura do grego tomar conta do latim, já há muito tempo as famílias abastadas mandavam seus filhos irem estudar em Atena, na Grécia. Eles vinham de lá, eles lá, obviamente, não estudavam latim, mas estudavam grego, porque o grego era a língua de cultura. O latim ainda não se tinha estabelecido a ponto de ser considerado uma língua de cultura. Ele era uma língua, a língua pátria. Mas, vejam, havia, por todos os pontos do Império, as escolas, como eu falei para vocês. Só que no primeiro momento, quando o Império realmente começou a expandir-se, é antes do período chamado período áureo da língua latina, que é quando ela atinge o seu máximo, o seu ponto máximo de esplendor e de beleza literárias. A gente vai falar um pouco mais detidamente sobre isso agora no segundo capítulo, quando a gente terminar essa exposição aqui. Então eu não vou adiantar algumas coisas que serão do segundo ponto. E aí, essas pessoas, embora houvesse escolas de grego na própria Roma e espalhadas pelo Império, mas parece que aquilo não bastava. Talvez os pais ou os estudantes tivessem consciência de que estudar fora do ambiente de fala desse alguma dificuldade no aprendizado. Então, eles preferiam ir
estar em Atenas ou na Grécia e ali aprender in loco os usos e os costumes daquela língua. Porque toda língua sempre traz consigo uma visão cultural, uma visão de mundo de um determinado povo. Então, quando a gente tem que aprender uma língua estrangeira, a primeira coisa que a gente tem que fazer para poder ter sucesso é não querer impor àquela língua a visão de mundo da nossa própria língua. Não querer impor àquela língua a nossa própria cultura. Porque a língua, vamos dar um exemplo simples, você vai aprender inglês. Você tem que se desapegar da sua forma de ver o mundo e da sua cultura para aprender uma forma de ver o mundo e uma forma de cultura que é diferente da sua. Não basta simplesmente apreender as regras gramaticais de uma língua, porque aí a gente não vai compreender determinadas estruturas que tem na língua, que são estruturas derivadas dessa visão de mundo, dessa cultura, na qual aquela língua está imersa e que se foi construindo durante um largo período de tempo. Por essa razão, os pais enviavam seus filhos para estudarem diretamente ali, onde, no contato com os nativos, visto que o grego antigo, era ainda falado naquela época. Hoje o grego moderno é uma língua completamente diferente. É uma língua completamente diferente do grego da Ilíada, mesmo do grego do Novo Testamento. São línguas completamente distintas. Não, ela guarda alguma semelhança, talvez, no vocabulário, mas você tem que aprender uma outra língua que nada tem a ver com aquela língua grega que está compilada, seja na Odisseia que no Novo Testamento, por exemplo. Aí vamos lá. E aí esses camaradas iam. O que mudou no grego? Alguém perguntou. O que mudou no grego? Praticamente tudo. Primeiro, eles não usam os espíritos, que eram o som do H aspirado, por exemplo, né? Tipo. Ah, agora não me vem uma palavra com harmonia. Harmonia. O grego moderno não usa. Ocasionalmente você vai ter palavras que são a mesma, mas todo o processo de conjugação verbal mudou. Mudaram os verbos, mudaram as preposições, mudaram os casos, mudaram as regências, mudaram os artigos. Você quer mais alguma coisa que tenha mudado ou essa só já tão suficiente? Quando ocasionalmente existe a mesma preposição, ela é regida por um caso diferente. Para vocês entenderem, a gente em português diz, por exemplo, o ônibus veio. Eu vi o ônibus. Eu entrei no ônibus. A palavra ônibus aparece semelhantemente em todos os casos aí, certo? Só que elas têm função sintática diferente em cada uma das frases. O ônibus veio, sujeito. Eu vi o ônibus, objeto direto. Eu entrei no ônibus, adjunto, circunstancial. Isso em grego seria a primeira no nominativo, ela teria uma terminação. A segunda seria acusativo. E a terceira seria, dativo com uma preposição de entrada. Não, ela seria acusativa com uma preposição que indicasse entrada. No grego clássico, seria. O grego moderno já não usa mais essa preposição. Ele tem uma outra que é com duas sílabas, mas que eu não me lembro agora. Não é essa mesma preposição. Então, o grego moderno mudou tudo. Estudar grego moderno não garante que você vai conseguir pegar um texto de grego antigo e lê-lo. Não garante absolutamente. A única garantia que lhe dá o estudo do grego antigo é que você será capaz de decodificar os sons e mesmo assim porcamente, porque o grego moderno tem, por exemplo, o eta, que tem som de e no grego clássico, mas é pronunciado com som de i no grego moderno. Então, por exemplo,
há uma poesia antiga, uma poesia não, um dito de um camarada que dizia que o tolo sai na rua balindo, como, fazendo, dizendo como uma ovelha, bé, bé. Isso está escrito com beta, épsilon, beta, épsilon. O grego moderno vai ler isso, só que ele vai pronunciar, em vez de bé, bé, que é o som que faz a ovelha, ele vai pronunciar vivi, porque o beta é pronunciado com som de V e o eta é pronunciado com som de I. Então, eles mudaram a pronúncia, mudaram a estrutura da língua, mudaram os casos, mudaram as preposições. Não tenho a mínima ideia de por que aconteceu isso, Luana. Ou, não tenho, mas até que tenho, porque as línguas são vivas. Se você pegar o português, não precisa nem ir muito longe no tempo. Não estou nem pedindo para você ir para o século XIII. Se você pegar o português, se você pegar um texto se a gente conseguir encontrar um texto publicado na época de Machado de Assis, portanto, a gente está aqui, ó, no século XIX, um texto publicado na época de Machado de Assis, não os textos que chegam para a gente hoje, porque esses textos já estão corrigidos e atualizados. Mas se a gente pegar textos daquela época, você vai encontrar algumas coisas como ombro escrito com H, o verbo pôde no passado, né? Ele pôde, que a gente escreve P-O, acento circunflexo, D-E. Na época de Machado de Assis, escrevia-se P-O-U-D-E. P-O-U-D-E. Então, as línguas, enquanto elas estão vivas, elas são dinâmicas. Houve um período de estabilização muito longo, mas de muita adaptação, que foi o período em que, por exemplo, quando o imperador Constantino dividiu o Império Romano em dois, que vai aquela parte que é chamada Império Romano do Oriente, que usa o grego como língua, e língua oficial. Então, eles mantiveram muitas coisas do grego clássico, mas precisaram de adaptar a língua para muitas novidades, mas sempre tendo com base não os textos clássicos, senão os textos do Novo Testamento. Porque era quando cai o Império Romano do Ocidente, a visão oriental é de que Estado e religião constituem uma única e só coisa. E aí, a influência dos padres ortodoxos na manutenção do grego foi decisiva. Não, porque esse gênero neutro não tem nada a ver com a evolução da língua. A evolução não vem por imposições, ela vem naturalmente. Não é uma imposição de deputados e senadores ou de ideólogos que vai fazer com que uma coisa vingue na língua. Não é essa a questão. O gênero neutro é só uma aberração que estão querendo empurrar de goela abaixo. E que efetivamente não vai vingar. Sim, você pode usar, é do seu gosto. Mas que dizer que ele é da língua não é. Ele é uma tentativa de imposição, não tem nada a ver com a questão de gênero, é uma imposição meramente ideológica. É uma questão política mais do que humana, mais do que linguística. Porque línguas que têm o gênero neutro, como, ou que não têm gênero, para marcação do adjetivo, como por exemplo o inglês, eles querem impor isso também. O inglês não tem a marcação de adjetivo e, efetivamente, o gênero masculino e feminino no inglês não serve para absolutamente nada. A não ser em raríssimos casos que você tem um adjetivo que só se usa com masculino ou um adjetivo que só se usa com feminino, uma forma. Mas, tirante isso, é uma imposição ideológica e nada mais. Se esse gênero neutro que for pegar, não vai ser por imposição, ele vai ser como um processo natural da língua. Não é, o Estado não tem que intervir nisso, não é função do Estado fazer isso. Hudson? Pois não, se for para tratar disso, a gente vai falar disso daqui a pouco, que eu vou ter um espaço na... efetivamente, quando a gente vai falar do latim propriamente dito. Não, é porque é disso, mas regredindo um pouco. Eu vi um vídeo de uma professora em que ela falava que no caso do processo de transição do latim para a língua portuguesa, que hoje é que nós falamos aqui no Brasil... Eu vou falar disso daqui a pouco. Ah, então tá.
gente vai falar do latim clássico e do latim vulgar. É por isso que eu vou tratar mais detalhadamente disso lá. E aí, esses jovens que iam para lá aprender grego in loco, terminavam voltando para Roma como mestres de cultura. E esses homens, que tinham talento artístico, começaram a perceber que dava para a gente utilizar, para ser utilizado, ou para serem utilizadas, algumas categorias ou algumas figuras de linguagem que o latim não tinha até então, e dar ao latim um caráter mais artístico, mais espiritual, mais metafísico. Espiritual aqui não tem nada que ver com religião, no sentido como a gente entende hoje. Espiritual aqui tem sentido a ver com o pensamento, porque os romanos sempre tiveram religião e sempre cultuaram os deuses, mas era uma ideia extremamente concreta. Mesmo se você for ler a mitologia, você vai ver que as histórias dos mitos são histórias quase que você as pode tocar. Os deuses, eles estão ali no meio, eles estão na guerra, eles guerreiam entre eles se casam, eles têm filhos. Então, as histórias eram bem... Quando eu estou falando em espiritual, é mais no sentido filosófico, que vai para além dos limites da religião. E aí são essas pessoas que vão começar a transformar o latim no que o latim vai se transformar nesse chamado século de ouro. Que, vejam, ele não dura nem 100 anos, efetivamente, porque ele começa no século I, por volta do ano 14 ou 15 antes de nossa era, e termina no século I. Quer dizer, o fato dele começar no primeiro século antes de Cristo e terminar no século I depois de Cristo não garante que tenha durado sequer 100 anos. Porque ele começa no século I, mas no ano 14 ou 15, que é com o governo de Otávio Augusto. E aí, imediatamente a esse latim, segue, aparece o chamado período de prata, né, argenteu, e daí vai para a decadência. Quando acontece a queda do Império Romano do Ocidente, em 476, aí é que o período de decadência começa a acelerar-se. Por que esse período de decadência começa a acelerar-se? Porque não tinha mais um ponto de referência. Porque sempre, em todos os lugares do Império, sempre a forma como era falado em Roma era o ponto de referência, digamos assim. Como a língua era utilizada ali, onde tudo começou. E aí os outros, apesar das particularidades geográficas, de instrumentação, digo, material agrícola, militar, não sei o quê, tinha, por exemplo, você tinha em Roma eles chamavam carro, carroça, uma carruagem, vamos dizer assim, eles chamavam de curros. Só que quando eles chegaram na Gália, a região de França, Bélgica, aquela região por ali, quando eles chegaram na Gália, havia os gauleses tinham um outro tipo de curros, que eles chamavam lá de carros. Trocaram o U da primeira sílaba por um A. Só que era um outro tipo de carro, era um outro tipo de carruagem, vamos dizer. A dos romanos tinha duas rodas, a dos gauleses tinha quatro rodas. E aí eles, percebendo que não se tratava do mesmo tipo, nem da mesma função, mudaram levemente a pronúncia para indicar aquilo que eles queriam. Então, isso ia acontecer em vários lugares das províncias do Império, para atender às necessidades mais básicas que eles tinham. E aí, com isso, a gente termina essa parte e a gente vai para a outra, que era a que eu queria chegar. Deixa eu compartilhar de novo a tela. Professor, a Rose está apresentando uma dificuldade de ficar na aula por conta da internet. Certo. Tranquilo. De qualquer forma, eu vou deixar o link da aula
da aula, e aí ela vai poder assistir também com mais calma, mas eu vou deixar tanto lá no SIGA-A, quanto deixarei lá no grupo do WhatsApp, porque tem alguns que ainda não estão dentro, né, do SIGA-A. Hoje, depois que terminar a aula, o professor Ari vai entrar para conversar com vocês. Assim que eu terminar, quando eu tiver para terminar, eu ligo para ele avisando. Então, a gente vai para os dois períodos do latim, o latim clássico e o latim vulgar. A gente vai começar pelo latim clássico. O que era o latim clássico? O latim clássico era uma artificialização. A gente não pode imaginar, eu acho que eu falei disso na aula passada, que Machado de Assis falasse naquela mesma língua em que estão escritos os livros dele. Machado de Assis falava uma língua, mas escrevia em outra, porque a língua literária é uma artificialização. Cícero, em algum momento, deixa eu ver se eu tenho a citação disso. Eu botei outra citação de Cícero, mas não essa que me interessava. Cícero escrevendo para um amigo dele, que era um escravo dele, ele diz, que agora me fugiu o nome da criatura, mas ele diz assim, que é sabido que nós usamos duas línguas. Uma língua quando discursamos no foro, e outra língua quando nos correspondemos com nossos familiares. A língua do fórum, a língua jurídica, a língua. Antigamente era tudo, né? Cícero era advogado, era filósofo, era político, ele foi cônsul durante vários mandatos, ele era promotor público, porque ele também cuidava dos processos de acusação de uma série de pessoas. Então, ele era bastantes coisas dentro do Império Romano. E então, diz, é sabido que a gente use duas línguas, uma no fórum e outra na vida com nossos familiares. Por que ele diz isso? Porque a língua do fórum não era, ela não saía daquele ambiente, era uma língua pensada. Você ia para uma escrivania e ia compor aquilo. Você ia procurar que ela tivesse um som agradável, uma musicalidade, um ritmo, uma cadência. Era uma língua pensada para uma situação específica. Já quando você está falando com as pessoas íntimas, você não tem tanto essa preocupação. Também essa língua clássica, se a língua, o sermo urbanus, de que eu falei na aula passada, era uma língua mais cristalizada, quer dizer, não era tão aberta às inovações, o latim clássico pior ainda, porque ele procurava, evidentemente, retornar a várias características que tinham o latim mais antigo. Então, se aparecia uma palavra que os caras estavam usando em grego, mas que no latim antigo era já utilizada, eles traziam aquela palavra de volta à vida. Ô, professor, eu Pois posso contar uma curiosidade relacionada a essa questão do latim? Você falou em não? fórum. Poxa, a professora Ari está aí, hein? Então, no latim, né, na escrita do latim, não existia a letra U, né? Exato, Você tinha. era só o consoante ver. E que na versão minúscula era parecida com o nosso U. E aí, as faculdades de direito e os fóruns tinham o costume, né, de escrever à moda romana. E aí, o fórum que ficava na Rua do Livramento antigamente tinha escrito fórum com V. E aí, minha mãe, na época, né, quando era criança, ela, oxi, forve, né? E aí, o pessoal entendia forve. Não, e aquela que tem ali na Praça Monte Pio, que era a Faculdade de Direito, Que é que é faculdade, né? com V, e tem gente que quer ler faculdade, Faculdade. pronunciando como se fosse um V. Então, o latim clássico importou uma série de coisas do grego para deixar o latim mais, vamos dizer, com esse espírito
mais, com essa característica mais espiritualizante de que eu falei antes, mas não se manteve exatamente porque não tinha adesão popular. Exato. Ele não tinha adesão popular. As pessoas não estavam se interessando por aquela coisa. E aí, como era uma imposição de cima para baixo, a coisa terminava não tendo nenhum tipo de importância. Ela apareceu, ficou compilada, porque ele é literário, né? O latim clássico é um latim literário, ficou compilado nos livros, perpetuou-se para a história, mas sumiu junto com seus autores. O latim vulgar, por sua vez, e o nome vulgar aí não tem nenhuma conotação ruim, e eu esqueci de ficar passando isso aqui. Deixa eu passar logo todos, porque aí... Então, o latim vulgar, a coisa mais difícil que existe para a gente é tentar estabelecer o que é que seja o latim vulgar. Primeiro por quê? Por ele não nos terem sobrado muitos textos, porque o que sobrou do latim vulgar eram as inscrições funerárias que a pessoa mandava fazer, era alguma coisa de uma conta que o cara ficou devendo num termopólio, num bar, alguma coisa desse tipo. Não existem textos grandes. Ou então, o Appendix Prob, que é um apêndice que foi feito a um texto, que tem lá, não diga tal coisa, diga tal outra. Não diga isso, diga aquilo. Fazendo as correções. Não diga apícola, diga apis. Não diga ovícola, diga always. Então, o camarada tentando fazer as correções. Então, a gente sabe de uma série de coisas que havia no latim vulgar, mas... por testemunhos negativos, quer dizer, gente que estava dizendo não diga assim, diga desse jeito, não escreva assim, escreva daquele outro, e também por alguns pedacinhos de tabuletas ou de pedras funerárias, que havia algumas coisas ali que não eram do latim clássico e, portanto, só podiam ser do latim vulgar. E aí temos, portanto, essa dificuldade de estabelecer. Existe um autor chamado Charles Grandjean, Grandjean, se bem que ele é estadunidense, mas o nome do cara é todo francês, que era um especialista em italianística, que ele deu uma definição extremamente interessante de latim vulgar, dizendo ele que o latim vulgar deveria ser compreendido como sendo o substrato das línguas românicas e definisse como a língua das classes médias da população. Então, é isso o que Grandjean tenta estabelecer. Ele publicou o livro dele, deixa-me só encontrar aqui o nome do livro, An Introduction to Vulgar Latin, publicado em 1907. Essa referência que eu disse está na página 16, na página 3, é logo no início do livro. E aí, mas a gente tem algumas características do latim vulgar. Que características são essas? Ele era extremamente mais simples, quer dizer, não tinha tanta preocupação como o latim clássico com uma série de coisas. Ele era mais analítico, então, quer dizer, em vez de o latim vulgar, o latim clássico era bem mais simples, bem mais curto. Simples não, ele era mais curto e, portanto, mais complexo. Porque, como eu disse para vocês, cada palavra em latim, substantivo e adjetivo, e pronomes, tinham pelo menos 12 formas cada um deles. Cada palavra em latim tinha pelo menos 12 formas. Uma quando fosse sujeito no singular ou no plural, outra quando fosse objeto direto no singular e no plural, outras quando fosse objeto indireto no singular e no plural. Então, eles tinham cada palavra, substantivo, adjetivo e pronome, variavam, tinham 12 variações. Então, você multiplique 12 pela quantidade de substantivos, adjetivos e pronomes. E aí era uma quantidade imensa. O que faziam, o que fizeram os falantes do latim vulgar? Simplificaram isso, só que com essa simplificação dos casos, por exemplo, o latim clássico tinha 7 casos. Depois,
Não, o latim antigo tinha 7 casos, depois reduziram para 6. Um desapareceu, que era o caso locativo. E aí ficaram só 6. O pessoal do latim vulgar já diminuiu para 2. Havia 5 declinações, quer dizer, 5 famílias de nomes. Todos os nomes, pronomes, adjetivos e substantivos, deveriam fazer parte de uma dessas. Então, você tinha palavras que eram da primeira família, palavras da segunda, da terceira, da quarta e da quinta família. O que eles fizeram? Reduziram isso para 3. Os nomes da segunda família, os nomes da quarta família, que terminavam em us, foram incorporados no nome da segunda. Então, você tinha, por exemplo, Dominus, o senhor, daí vem dominar, domínio. Você tinha Dominus, que era uma palavra de segunda, e você tinha Gradus, degrau, que era uma palavra de quarta. Como elas tinham a mesma terminação, mas variava nas formas intermediárias, nessas outras formas, o que fizeram os caras? Eles já tinham reduzido nominativo, só tinha o nominativo e o acusativo. Em vez dos 6, eram só 2. E aí juntaram e transformaram todos os nomes de quarta em nomes de segunda, e os nomes de quinta declinação, cuja maioria era feminina, só havia duas palavras, mas a bem dizer era uma só, que poderia ser masculina ou feminina, que era dies, o dia. Que ele era masculino somente quando significasse o correr as 24 horas do dia. Em qualquer outra situação, ele era feminino. Então, você diz, naquele dia é uma data que não se refere ao espaço de 24 horas, então é feminino. E aí, como era feminino, terminava dies, ele migrou para a primeira declinação e ficou com a terminação A. É por isso que em português hoje a gente tem o nome dia, e não dias, porque a gente herdou a partir do latim vulgar. Era uma língua extremamente mais concreta, enquanto o latim clássico, ele queria ser mais do pensamento espiritual, filosófico. O latim, as pessoas que usavam o latim vulgar não estavam preocupadas com as grandes descobertas filosóficas. Elas estavam, era empenhadas no dia a dia, era de vender o seu produto, era de comerciar. Era isso que eles estavam interessados. Era mais flexível aos estrangeirismos. Então, o camarada, como eu disse na aula passada, é um soldado romano que veio de um outro país, que não tinha o latim como sua língua madre. Chega e não lembra, e não sabe como em latim se diz uma determinada coisa, ele usa a língua dele. E as pessoas, o que é isso? Ele mostrava, pronto, todo mundo entendia, e dependendo do lugar em que ele estivesse, por exemplo, imagine que o cara está na Espanha, separada, longe de tudo. Está falando lá com um ibero que também não tinha o latim como sua língua madre. E que provavelmente também não sabia o nome daquela coisa que o soldado tampouco sabia. Eles começam a utilizar aquela palavra nova que o soldado trouxe consigo. E todos iam achar que era latim perfeito. Então, esse latim vulgar, mesmo em Roma, era extremamente mais flexível aos estrangeirismos e era, obviamente, mais expressivo. Eu disse aqui para vocês, por exemplo, no apêndice probe, estava lá, não diga ovícula, diga ovis. Porque ovícula é o diminutivo de ovis, ovelha. Ovelha, ovelhinha seria. Então, esse diminutivo era mais carinhoso, era mais expressivo. Apícola era abelhinha, o normal era apis. De apícola, de ovícola, é que vem o abelha e o ovelha nosso. Ele surge desse diminutivo. E aí, dentro desse processo de simplificação que havia no latim, o que acontece é que os casos terminaram sendo todos... como eu disse, foram reduzidos. Então, eles tinham 6 casos, ficaram só 2, havia 5 declinações, ficaram só 3, e depois isso vai continuar, porque continua em português ainda assim. Repare, a gente tem casa, a gente tem garoto e a gente tem flor. Essas três tipos de terminação em A, em O, ou em consoante, ou em vogal E, tinham a ver com cada uma das declinações. E aí as três declinações a gente pode dizer que continuaram ainda no português. Outra coisa que se reduziu, o latim tinha 3 gêneros. O masculino, o feminino e o neutro. O que aconteceu foi que deixou de existir
o masculino e o neutro, passar a ser uma coisa só. Nunca houve uma diferenciação entre masculino e neutro, era uma coisa só. Essa foi a razão porque, no percurso histórico, em vez de ser aquela conversa mole de dizer que é machismo da língua, não, isso não é machismo da língua. Isso é um fato histórico que o neutro foi incorporado no português. Se a gente fosse extremamente rigoroso, a gente diz que o português só tem um gênero, efetivamente, que é o gênero feminino. Porque para todas as coisas que você vê um cavalo ao longe, que você não sabe o gênero, você não consegue ver que seja uma égua, você diz, ah, é um cavalo. Porque é a ausência de gênero, efetivamente. Claro que quando está próximo, eu sei que é um homem, eu sei que é um cavalo, eu sei que é um cachorro, eu vou utilizar o gênero correspondente ao sexo. Mas não necessariamente. O cuidado que a gente deve ter é que gênero gramatical e sexo não são a mesma coisa. Não são efetivamente a mesma coisa. São coisas completamente distintas. A gramática, quando eu digo cavalo, o que eu estou dizendo é simplesmente uma representação sonora, não estou tratando do bicho efetivamente. Nietzsche vai tratar disso eu posso até não concordar efetivamente com tudo que Nietzsche diz sobre isso, mas ele diz que o que a gente conhece são os sons das coisas, não efetivamente as coisas. Posso não concordar com ele, porque eu sigo outro rumo filosófico, mas eu acho que Nietzsche tinha muita razão também nisso. Porque se eu digo cavalo aqui para a gente é cavalo, mas em inglês é horse, em hebraico é sus, em grego é hippos. O que eu conheço é o som que ele produz, a imagem acústica, como vai chamar a Soci lá no curso de... Curso de quê, meu Deus? Linguística geral. A gente conhece a imagem acústica. Com essa imagem acústica, segundo o Soci, a gente vai trazer... Todo o significado, que são os conceitos, as ideias, que estão inerentes àquela imagem acústica. E aí, eu acho que a gente conclui a aula de hoje com isso. Magister, posso dar um aviso à turma antes de vocês expressá-los? Eu tinha dito a eles, por isso que eu mandei o link para você, que era para você ficar com eles até a hora do Fábio chegar. É, aí eu preferi deixar para o final, justamente para poder aproveitar, e também porque me deu uma nostalgia, gente. Olha, Hudson e eu temos uma jornada acadêmica que se encontra em vários pontos, né? A gente começou junto na UFAL em 2006. Não, 2003. Ah, foi 3, é mesmo, 6 a gente saiu. 2003. Aí a gente entrou na faculdade no mesmo ano, a gente fazia muito trabalho de faculdade juntos. Eu me pus muito nas costas desse professor ali. Ó, quem fala, na verdade foi o contrário. Nunca, né? Jamais. E a gente chegou a trabalhar juntos na UAB, ele era professor de latim no curso à distância, eu era um dos tutores dele. Né? Eu aprendi muito, fui aluno de latim dele também. Poxa, né? Eu tô ficando velho. Então, assim, é sempre maravilhoso, sempre me faz transportar no tempo quando eu professor, vejo... Professor, eu tô o quê? Hudson dando essas explicações sobre latim. E aí, gente, eu vou, sem conversa mole agora, eu queria dar um aviso a vocês importantíssimo. A Ana Carolina tá aqui, a representante da turma. Não, né? Mas então, eu compartilhei com ela, mas vou compartilhar com vocês também. Deixa eu colocar aqui no chat. Eu vou parar a gravação, viu, Ari? Tá. Sim, mas assim, é até ótimo que como você vai parar a gravação agora, vai pegar o link que eles precisam ver, que é o que eu preciso. Esse link é o dos editais de PIBID e Residência Pedagógica.